pode. Gordinho não pina uma, meu Deus. Tá muito quieto. Tá os dois juntos agora, né? Vai tomar. Ui. 2 horas, pô. Dá um tiro pra box aqui. É o Brabox então. Ai, eu botei gelo pras costas. Ai, morri. Quase. Eu tô subindo, ó, velho. Aí, sai. Isso Cadê o gordinho? Só faz no campo. Cadê agora? Tá porra. O Kevin só tá jogando assim, ó. Ai, Ele tá jogando assim, ah. cuida. Ele não bota Ai, gelo, tá que nem um boot. Dois capinhas. Dois capinhas do cap. Bora. Já pode atirar já? Faz hora. Não dá proibido atirar não, meu filho. Eu achei que não podia né, Davi? Brota lá, Cris. Já, cara. Ele tá rescavando um chão bem ali. Entrando no pé dos caras. Muito otário. Não tô falando do jogo, não. Ih, cara. Aí, Zé. Bora, box. Para de morrer. É a rezada do Javali 444. É. Bora, Meu box. primo. Né? Muito hate. Ó, dá pra fazer um 3v6 aqui, né? Deu 80 no marcado aqui, não deu. Dá pra fazer um 3v6. Caralho, mataram tudo de fogo. Minha chance tem. Chega, calma. Tiro. Não contou no gordinho. Aí, Davi, parabéns, caralho. Ele tá com o escudo que ele tava... Ele tá pegando nele. Valeu. Tá os dois, Ken. Caralho, cara. Caralho, nas costas aí. Ah, tomou dos dois, viado. Tá os dois para dominar em mim, cara. Eu tenho medo, cara. Ai, viado, caralho, quase eu madeira pra me ter matado o gordinho. Ele tava paradão tirando. Maldito. Ai, muito fácil. Ó, dá pra fazer um 3v6 aqui, não dá? Só se botar fogo amigo, a gente mata todo mundo. Ei, Cris. Pô, dá pra fazer um 3v6. Na crocodilagem. Eu falei que ia pegar só 12, né? Lembrei. Pegar só 12, né? Cara, eu dei full veemência, esses caras. Full lata. Full bronha. O Beneira tá colando só na mão. Dá peito Na mesmo, né? parte do ombro. Cabeça, ombro e vôlei. Olha ele, caralho, reage. Reage, Bob. Ai. Tomou Dei boa. um ouro. Vai, ele quer. Caralho, mano, meu time abre, talvez eu caia daqui. Não vale salvar, não vale salvar. Não, vai salvar com... Caralho, dei 2 capas em cima do Salva. Eu dei um cabo. Só tá jogando nós. Eu na esquerda, o Brabox tá na esquerda. E tem na direita. Não é na lógica aí não, cara. Cada verde aí. 79 no marcado. Deixa eu ver aqui. Olha lá, vem o gordinho de bocão aqui, ó. Tem umas coisas aqui. Ih, ativaram, é. Que isso? E o modo foda-se a putaria me aguarda. E deu dano, é, Davi? Manda o cu de for jogar sério aí, pô. Só full lata. Vai já filosofar aí na live. Caralho, é fluxo, pegou Caralho, os caras feio. com 0 kill, porque quer e eu se não compensa. Nem jogando sério eu tô. Ai, Gudu. Ah, jogo. Então fecha a cara, não fica rindo não. Ninguém que perguntou. Fala, Eric. Ai, Caralho. box, vem, box. Ai, isso salva. Não bota a cara não, safado. Para não. Deixa que eu tranco. Trancando essas putas. Claro, 2x4. Lataria, tomou lá, dois. Eu dei. Eu tenho 37 na cabeça do chupapica. Eu dei tapa no 12, viado. Tomou Tá, lá, aí. então.
lá. Tô esperando, né? Tu só joga assim, que só mata o cara assim. Do emulador, tem que matar atrás da parede.